Fala galera, aqui quem fala é o BR Gameplay, começando aqui mais um vídeo. Então, pessoal, hoje eu vou falar uma coisa muito legal sobre o Elite Motovlog. Vamos entrar lá pra me mostrar pra vocês, galera. Seb Games. Espera que eu já comecei a ver. Então, essa daqui vai ser, tipo, uma coisa que eu vou explicar aqui sobre vocês. É a nova versão do Elite Motovlog. Então, a nova versão agora tem a GS e 200. Mas essa daqui já tinha, a Honest também. Enfim, agora veio duas motos novas na nova atualização. Então, veio a GS e a mobilete, certo? Então, mas aí, agora, quando o meu celular, tipo, eu baixava esse jogo, não dava pra mudar de roupa. Agora dá. Eu vou jogar aqui pra me mostrar pra vocês. Pessoal, então quem não tinha, ela só tem como soltar a mão, tem como botar a mão de volta, aí tem como puxar no braço e soltar a mão. Ó, viu pessoal? Então, mas essa coisa é muito fácil de baixar. Não precisa baixar pelo Google, lugar nenhum, só precisa baixar pela Play Store. Então, você vai lá na Play Store e coloca Elite Motovlog. Aí vai lá, aí vai estar lá, tipo uma mobilete na capa. Você vai lá, clica lá e vai aparecer. Então, agora vamos começar hoje aqui dando um rolê aqui pela quebrada. Então pessoal, como vocês podem ver, eu tô procurando uma loja de roupas, né? Quer dizer, vocês não podem ver, né? Porque, tipo, eu não tô gravando meu rosto. Mas aí vocês vão ver. Eu tô procurando aqui, né? Cadê essa loja de roupas? Eita, tô indo pro lugar errado. Vou marcar aqui, senão fica difícil. Pronto pessoal, cheguei aqui na loja de roupas. A meu carinha tá aqui deu coisa aqui, né? Deu uma coisa com o cara. Então, enfim. Vou mostrar pra você uma camisa. Cadê? Desse garoto, mano. Esse garoto aqui é o Seb Games. Ele foi lá e fez esse jogo. Então, pessoal, ele é não sei, um rapaz que ele faz alguns jogos. E os jogos deles, tipo,
Eu gosto muito dos jogos dele. Então, mano, mas vai lá, se vocês gostam do jogo dele, vai lá, se inscreve lá, Seb Games, beleza? Então, vou deixar essa daqui mesmo. Não, vou trocar aqui. Vou trocar de moto, de roupa. Agora vou dar um rolê. Então, galera, esse foi o vídeo. Tomara que vocês gostem. Não esquece de se inscrever no canal e dar like. Vamos bater 1000 likes aí, beleza? E 100 mil inscritos, beleza? Então, falou, gente. Até o próximo vídeo.